Imagina uma mulher criando três filhas com um ano de diferença, igual a minha mãe. E tipo assim, mesma geração no caso, né? As minas. Tipo, Hoje eu... é 32, 33, 34. Não, a Dani fez 35. Mais escadinha. A Dani fez 35 agora, mas porque eu vou fazer 34 e a Dani 33. É um ano de diferença. Você imagina uma mulher sozinha. Solteira, em São Paulo. Solteira, em São Paulo. Paulo. Não é o território dela, ela veio tipo, de Pernambuco. O Grajaú não. criando três Pô, filhas no, no meio da favela. Fundando da Dona Sul, mano. No meio da favela, você criar três mocinhas bonitinha, porque nós nunca foi feio, eu não vou mentir, né? Hoje nós é mais arrumadinha, porque o dinheiro ajuda muito, tá? Mas nós <laughs> sempre foi bonitinha. Sempre chamou atenção, né? Você já imagina ser uma mulher sozinha, mãe solteira, com três mocinhas dentro de casa? Você é louco que a minha mãe passou... E os outros membros já... É, louco. Não, e você imagina os que... julgamentos. E sabe o que é foda? De uma mãe solteira, as filha, nenhuma vai prestar. E sabe o que é foda, que serve de aprendizado? As três formadas em direito, as três advogadas, é, foda, viado. E é as três que, ju... estudada. que ajudam a família inteira. As três estudadas, sabe quando foda. meu pai apareceu? Agora. Não agora, depois que o Kevin faleceu. Mas quando eu tinha 30 anos. Falando que ia num... No... Se arrepende, né? Não, ah, ia na Record. Pois? Falar que tava... Morando na rua e as filhas eram ricas. Eu falei: ah, mentira. <laughs> é, é foda, né, mano? Você ah, vai? vai lá, ele. Não, lá. não foi, porque minha mãe é boa, minha mãe pagou aluguel dele todo mês, as compras, água e luz. E é isso, mano. Aí agora, agora, depois de todo esse acontecido, ele tá lá planejando carreira de funk dos MCs usando meu nome. Já ligaram essa semana. Eu falei, ah, não, não. da é Deolane de Bezerra. Falando de Be... lá, de é, Records. Deolane de de Records. Deolane Records. De Record. Mano, eu vou te falar. É, eu acho que hoje em dia eu não tenho muita bênção na minha vida por causa dele. Eu não consigo perdoar ele. Eu não lembro que ele existe. Eu não desejo mal para ele. Mas só de ele querer se aproximar de mim me noja. Sim. É muito forte isso. Eu nunca achei que eu sentia saudade de ter pai. Eu acho que a minha mãe sempre supriu muito isso. Foi nossa, pai pois. e mãe, né? Só que eu conheci umas pessoas ao longo da minha vida que me fez sentir. Falta de ter um pai. Sim. Entendeu? Eu nunca senti quando eu era mais jovem. Ai, festa de dia dos pais na escola. Mano, você dá uma amolecida. Uhum. Mas quando você tem uma mãe muito pica, que você valoriza muito, você fala, ah, foda-se, minha mano. mãe é foda. Eu tenho a minha mãe. Só que quando você vai ficando mais velha, tipo, você, você tá num relacionamento, você briga com o marido, o seu pai liga no seu marido e fala, oh, você tá, tá, tá pensando que a minha filha é, é tá isso aí. Aí você não tem, você tem a mãe, geralmente o cara não respeita. Um pai faz falta. Faz. Um pai faz falta. Entendeu? Por isso que até hoje o pai dos meus filhos. Meia-noite, vou buscar a Valentina. Pode vir. Ah, vou viajar com ela. Pode? Eu não tenho problema com ninguém. Pega a hora que quer, traz a hora que quer, dá o que quer, não peço nada a ninguém. Se eu tiver condições de fazer uma festa, eu faço. Se eu tiver condições de ir lá na Gucci comprar 10 vestidinhos pra ela, eu compro. Se eu não tiver, eu vou comprar na, na Zara, na C&A, na, na renny Eu me adapto às situações. Eu não consigo ficar parada esperando. Sim. Vamos viver o que tem para hoje. Vamos viver o que tem pra hoje. Eu acho que você é abençoada, mano. Por que nem você falou? Seu pai te procurou. E indiretamente, sua mãe ajudou, então você ajudou também, tá ligado? Não, é nós que tem que pagar. E, as três filhas, e, divide. É, e, e tá ligado? Não, só que eu falei pra minha mãe: não me fala o dia de pagar. Eu vou te dar um dinheiro todo mês e você vai pagar. Porque se eu souber que é para ele, eu vou estar tá dando um dinheiro de mal grado. Sim. Mano, oh, oh, Mas tá... indiretamente você tá ajudando. E, mano, eu acho que. Tipo, Até quando a gente não quer eu Eu acho ajuda, que, né? tipo, engraçado. Não, ele me ligou esse dia, alô, quem é? Seu pai, eu digo, vai, toma. Mano, eu juro por Deus é. não aguento ouvir a voz dele. E tipo assim, eu, eu já tentei na igreja, gratidão, já fiz propósito, o bagulho, mas não consigo. O bagulho que, a gente, que eu tiro no funk, eu acho que o JP também tira. Ingratidão, mano. Pessoas que pisaram na gente. A gente, a pessoa, mano, às vezes. Caralho, vou, vou Você fazer. Você não um... de mim aí, não? Não, tá maluco? Meu Deus. Deus. Como que cansa, pô? Troca a maior ideia da hora. Só ideia. Mil Brau? graus. mil Brau. Papo, papo reto de verdade. Aí, Isso tipo é, de assim. Amanhã tem um monte de mentira. Mano, amanhã eles vão distorcer um monte de coisa que a gente falou hoje. A gente tá? Te manda até tomar, né? A... a gente vai esquece, junto lá. Filho. Vai tomar no cu. Esquece. Esquece. Ô, ah, vai tomar no cu. É. O, o aí, tipo assim, calma aí, deixa eu terminar. 25. Aí, tipo assim, mano, é... eu tenho. Na minha carreira, caso de eu chegar em MC e mano, vamos fazer um fit? Quando eu tava começando, um moleque, tio, você quer me fazer de escada, viado? Na moral. Pai, com que sua carreira e depois você me chama pro fit. E eu, me 10 Aí eu conquistei minha carreira, pai, e o cara me chamou pra fazer o fit. eu fiz. Tá ligado? Só que, tipo assim, eu guardei um rancorzinho com o escorpiano, o quieto, é. pá, negativo e falar. E a gente, ative, te falar, e a gente mano, não tem pressa, né? É, e eu não retribuí, tipo, igual que ele me tratou. Não fui igual com ele, tipo, ah... Eu tô fazendo isso hoje na minha vida. E tem que ser. Tem muitas coisas Deus que eu tenho abençoa, que retribuir, mano. que muita gente estão tá me cutucando pra eu falar, ah, eu tô quieto, eu tô inerte. Tô muito inerte. Vai Porque falar a quando vida tem que falar. mostra.